Salve rapaziada, muito boa tarde. Começando mais um vídeo de surf aí, mais uma sessão POV. Acredito que seja a quinta. No quintal de casa mais uma vez, dessa vez final de tarde. Já tem o leste aí moderado. Tem umas pipas já na água, tô até falando aqui perto da câmera pra ver se o áudio não fica tão ruim. Mas é isso, cara, a condição que tem hoje é essa. Surf é surf, mas não tá tão bom, mas tô motivado aí pra surfar. Ver se a gente pega essas ondas aí no quintal de casa mais uma vez. Vambora? Pranchinha 5.8, aquela que eu já mostrei pra vocês. E é isso, partiu água. Esqueci de falar também, esse é com certeza o maior mar que eu entro com a GoPro até agora. Deve ter por volta de 1 metro. E eu fiz uma cordinha aqui com cadastro de tênis mesmo, pra tentar não perder a câmera. E vamos ver como é que isso vai se sair dentro d'água também. É um teste hoje. Vambora, a previsão pra amanhã tá maneira, por isso que eu quis vir testar hoje também. Amanhã é de terral e tal, pode ser que tenha os tubos. Vamos ver aí o que acontece ao decorrer da queda. Ó o cocão! Que é isso? Ali era dos sonhos, velho. Ó, tentar pegar aqui uma nabeira antes de ir lá pra fora. De novo na rua da queda. Olha lá, lá atrás. Depois dessa remada pra entrar, casca grossa. Bastante remada e muitas ondas fechando, rapaziada. Esse é o update da queda. E vou passar perrengue com a GoPro também, com certeza. Salvei! Visou! Valeu!
Caraca, olha. Que isso? Então, rapaziada, depois de tempinho de queda, já deve ter mais de meia hora. Vou explicar um pouquinho como é que tá a condição. Tem bastante série fechando, então é difícil pegar a boa mesmo. Até agora eu só peguei uma maneirinha que consegui colocar pra dentro. Nem sei se tava filmando a câmera, não consegui ver depois, mas acho que tava. E é isso, cara, tá meio perrengue com a GoPro, cadastro, mas tá rolando sessão. Espero pegar ondas melhores e, pô, não sei se dá pra ter noção, mas tá vindo uma sériezinha com tamanho, então eu fico com medo de perder a câmera, porque a onda bate com força, ainda mais quando eu tô ali na zona de risco, na arrebentação, é meio perrengue. Vamos ver, tentando produzir aí. Agora achei que ela ia rodar também, fiquei esperando, mais nada, só manobra. Calma aí. Voltando ao assunto, agora eu tô na hora que eu consigo falar, porque tem que tomar cuidado com as séries. Tá pegando muito de surpresa, também tá vendo seu tamanho. Tá maneira a sessão, mas pô, muito difícil pegar onda boa, cara. Quando tá assim, não é qualquer onda que abre na bancada, tem que estar com tudo muito bom pra com o tamanho desse sustentar. Tô tentando espremer ao máximo aqui, pegar umas ondas mais embaixo. Também já tá escurecendo, tá escurecendo bem cedo, 5h30. Tô com frio por causa da estada, mas fazemos de tudo aí, cara. Tentar trazer um conteúdo maneiro e levar um pouquinho das imagens com o mar um pouquinho maior pra vocês verem como é que é de dentro da água. Maneiro esse ângulo. Acabei de filmar uma onda agora bem buraco também. Ó, uma nova. Vamos nela? Será? Ó. Essa foi a sessão, ó. Vitor aí no fundo. Aí, agora sim. Não consegui pegar as melhores ondas. Como eu expliquei, tava difícil de se posicionar. Muito difícil com a câmera também, ficar tomando onda na cabeça. Não era toda onda que era boa. Mas foi isso, cara, um ambiente um pouquinho diferente. Tô acostumado a mostrar as marolas, fala. Cara marolheiro de insight ainda por cima, foda. Fama de marolheiro. Mostrar um pouquinho aí como é que é só uma maior. E é isso, trazer essa emoção aí pra galera que tá em casa assistindo. Valeu, rapaziada, até a próxima sessão aí, ó. Ari! Previsão das ondas, Russo Bodis. Bom dia, galera do surf, bom dia a todos. Tô aqui hoje na Barra da Tijuca, à altura da Praça do Ó, mais ou menos no quiosque Via Onda. Temos ondas aí na casa de 1 metro aproximadamente, talvez um pouquinho mais nas maiores. Ó, essa lá atrás que esquerda, hein, brother.
Tem mais onda aqui na bancada. Tem a galera caindo, agora entrando uma série aqui mais pra frente, um crowdzinho. Um tamanho um pouco mais acessível no momento. Ó a esquerda lá, cara. Pô, se tem a velocidade, passa aquela seção e dá um floater, brother. Que isso. Mas tem que ser meio que ninja, né, brother? E é isso, galera. O surfzinho é esse aqui hoje. Já tem a galera caindo, tamanho um pouco mais acessível aqui na Barra da Tijuca. Dia 29/6/2020. Bom surf a todos e aloha!